A tradicional celebração foi realizada na Pedra de Xangô, aqui em Salvador. A primeira fogueira de Xangô foi acesa e contou com a presença de líderes religiosos de matriz africana. Vamos ver como foi. Pedra, antes escondida por um matagal, já abrigou e auxiliou muitos escravos em suas fugas. Situado em Cajazeiras, hoje o lugar é considerado sagrado pelos religiosos de matriz africana e monumento para inúmeras oferendas. Xangô é a entidade considerada patrono da justiça. Isso é um resgate muito grande para o povo preto dessa cidade, desse país, né? Dessa lembrança, dessa ancestralidade que vem de lá de África. E o evento que hoje ocorre aqui, ele nada mais é do que a complementação de todo esse arcabouço que o Parque Pedra de Xangô ele traz. Somos a guardiã da Pedra de Xangô, onde trabalhamos, zelamos pelo altar do Vodum. O Abanixacaô, Cabiecile, o Vodum não morre, o orixá Xangô é vivo. Nessa manhã, a primeira fogueira foi acesa após a inauguração do Parque Pedra de Xangô para celebrar a colheita. Ritual que também era realizado pelos escravos, enquanto os senhores de engenho celebravam os santos juninos católicos. Sincretismo que faz parte da identidade cultural local e que hoje ganha um significado maior. A gente tem o objetivo, na verdade, de manter e perpetuar a origem do axé, a origem de Xangô, a origem dos orixás aqui na Bahia, vindo da África. E a importância desse parque e essa fogueira tem uma grande importância no contexto de Salvador. E Xangô reivindicou a sua presença aqui através do monumento que a pedra que o simboliza. E essa atividade, né, que é a fogueira da Pedra de Xangô, nas celebrações juninas, é também mais uma relação, né, posso dizer, muito forte, né, do culto do candomblé, mas também, né, da religião católica. Patrimônio cultural, geológico, simbólico e mítico da cidade de Salvador, o espaço tem uma forte ligação com a natureza. É um momento de energia, tem uma simbologia do orixá Xangô, que esse Vodum, né, ele traz o fogo da vida, o fogo do nosso Deus Sol, que Xangô é uma representação de tudo que é sagrado para a energia e para a corrente sanguínea do ser humano. Xangô, minha gente, que é o poderoso orixá dos raios e trovões, expele fogo pela boca. Para os católicos, gente, Xangô corresponde a São Jerônimo, Santa Bárbara, Santo Antônio e São João Batista. Importante que a gente saiba sempre respeitar a opção religiosa de cada